São 9 meses de uma vida diferente, cheia de limitações. Mas ainda é necessário o mesmo cuidado. O número de infectados voltou a crescer. Pesquisadores da pós-graduação em matemática da UFPEL analisam os dados desde o início. O gráfico mostra que aqui no estado, o maior número de casos diários, 7.813, foi registrado em 28 de novembro. Nos primeiros dias de dezembro, a média móvel ultrapassa os 4 mil casos. Para Rose e Ronaldo, outubro e novembro ficarão marcados. Ronaldo deixou o hospital dia 8 de novembro, já Rose no dia 13. Mesmo com todos os cuidados, ela teve contato com alguém infectado. Testou positivo, ficou 2 dias no hospital de clínicas. Sem doenças pré-existentes, estava bem e por isso foi transferida de hospital. E de repente, o quadro mudou. No segundo dia no quarto, minhas mãos, assim, olhei, minhas mãos estavam todas roxas e eu me senti sufocada. Daí eu chamei minha colega de quarto e disse, chama a enfermeira que eu tô passando mal. Aí ela chamou a enfermeira, a enfermeira entrou e eu tinha uma parada respiratória. E ligaram para clínicas e abriram um quarto na CTI. Daí eu saí do Independência e fui direto para a CTI. Eles fizeram um monte de exame, aí viram que o Covid tinha evoluído por uma pneumonia grave. Eu perdi 10 quilos em uma semana. E daí ele disse assim, a única decisão é conversar, fazer uma conferência com as tuas filhas. E a decisão é te entubar, sedar e entubar. No mesmo período, final de outubro, Ronaldo teve sintomas da Covid-19 e saiu de Palmeira das Missões para buscar suporte no Hospital São Vicente de Paulo, em Passo Fundo. Aí me botaram oxigênio para facilitar e eu fiquei, depois trocaram, botaram outro tipo de oxigênio, botaram uma máscara de oxigênio e eu vi que a situação não estava assim nada agradável, né? Era 2 horas por dia que eu tinha que usar esse oxigênio. Mas com muito cansaço e sede. Tá? Sou diabético, além de diabético, eu também tomo um comprimido para pressão. Tá? E no hospital, não sei se em função do soro, aumentou minha diabetes. Em casa eu controlava bem ela, até tomou remédio. Mas no hospital ela explodiu. Ronaldo não precisou ser entubado. Rose ficou 7 dias no respirador. Acordei dia 6. E não mexia do pescoço para baixo, não falava. E me apavorei, assim. Mas chorei porque eu já estava viva, né? Estava viva. Naquele momento ali, eu disse, agora só vai. E daí, no mesmo dia, elas começaram com a fisioterapia, com a fono. Fui motivando. Eu já conseguia caminhar sem a ajuda de ninguém dentro do quarto. Eu me sentia, assim, um pouco de energia positiva. E tudo ia dar certo, né? E principalmente agradecer a minha esposa, né? Que ela sempre esteve do meu lado ali, né? Meus filhos. Cuide-se, o vírus está por aí, né? Não é à toa. E eu acho que vem uma segunda onda realmente aí. A gente não tem vacina ainda, né? E eu acho que o povo está faltando com a empatia com o outro. Não subestime a doença. Nunca pensei assim, ó, eu não vou pegar. Eu não tenho, eu sou diferente. Ninguém é diferente de ninguém.